Desde a década de 90, várias pessoas começaram a relatar encontros estranhos com crianças de olhos negros, penetrantes e assustadores. Essas crianças exigiam ajuda com uma voz adulta e sorriso malicioso. Vamos conhecer algumas dessas histórias? Sejam bem-vindos ao Sempre Halloween. Eu sou a Monique e hoje vamos falar sobre esses encontros que surgiram como avalanches desde a popularização dos fóruns na internet. Se você gosta de paranormal, mistério e casos criminais, se inscreva no canal para acompanhar os conteúdos e contribuir com a marca de 1000 inscritos. Estamos quase lá. Muito obrigada a quem já está inscrito. A maioria das histórias de encontros com as crianças de olhos negros indicam que elas podem ser encontradas em ruas, rodovias e casas residenciais, aparentemente perdidas. Elas perseguem moradores ou transeuntes para causar tortura psicológica. Algumas pessoas acreditam que crianças de olhos negros são entidades de origem desconhecida, fantasmas, vampiros ou praticantes da magia do mal, talvez híbridos humanos alienígenas. Culturas antigas já descreviam essas entidades como o mal na natureza. Além dos olhos completamente negros, elas sempre andam em dupla ou grupo, usam roupas antigas ou capuz em pleno verão. Quem encontra com essas crianças parece demorar um pouco para notar seus olhos, e as crianças possuem voz de adulto bastante imperativa. No fim de setembro de 2014, o jornal britânico Daily Star fez uma capa sensacionalista sobre um grande aumento de avistamentos de crianças de olhos negros pelo mundo. Porém, a escritora científica Sharon Hill diz que não existem provas e, portanto, não passam de lendas. Desde que Brian Battle, um jornalista veterano de renome e colunista do Repórter News, relatou sua experiência com as crianças assustadoras, várias pessoas aparentemente tomaram coragem e confirmaram terem passado pela mesma situação. Uma noite, em 1996, Brian deixou seu apartamento por volta das 21h30 para fazer um pagamento do serviço de internet em um centro comercial próximo a um cinema. Ele estacionou e então alguém bateu na janela lateral do motorista. Eram dois meninos com idades entre 10 e 14 anos. Um menino era mais alto que o outro e estava usando uma camisa com capuz. Ele tinha pele pálida e cabelos castanhos de comprimento médio encaracolado. O segundo menino tinha sardas e cabelo ruivo e também usava uma camisa com capuz. A primeira impressão foi de que eles iam pedir dinheiro. Brian rolou a janela apenas o suficiente para falar com os meninos. O menino alto sorriu, mostrando dentes muito brancos. Eles disseram que queriam ver o filme, mas tinham esquecido seu dinheiro e precisavam de carona para buscar o dinheiro em casa. Mas algo parecia errado. O menino parecia dar ordens e não agia como uma criança pedindo favor a um estranho. Ao invés disso, era como se fosse obrigado a deixá-lo entrar no carro. Brian perguntou qual filme eles iriam ver e os garotos responderam: Mortal Kombat. Brian sabia que a última sessão para aquela noite tinha começado uma hora antes, mas ele só sentiu realmente um tom ameaçador quando o garoto disse que só poderia entrar no carro dele se ele permitisse. Ele dizia segurando a maçaneta do carro. Os olhos de ambos os meninos eram apenas esferas pretas de carvão, sem íris ou pupilas. Agora, eles estavam claramente zangados e o mais alto gritava com raiva. Então Brian arrancou o carro e, enquanto olhava pelo espelho retrovisor, ele descobriu que as crianças tinham desaparecido em segundos. Um dos primeiros avistamentos registrados de crianças de olhos negros foi em 1950. Um garoto de 16 anos chamado Harold
estava passeando pela rua de sua casa na Virgínia, quando notou um garoto encostado em uma cerca próxima. Harold disse olá, mas não recebeu resposta. Ele se virou para sair, então o menino misterioso finalmente falou: "Eu quero ir para sua casa." Foi quando Harold notou os olhos do garoto. Todos os seus instintos gritaram: "Corra!" No entanto, ele ficou apenas paralisado. Então, como se estivesse lendo a mente de Harold, o garoto disse: "Agora não fuja de mim." Harold correu para casa e foi levado a um padre por sua mãe, que acreditou que este poderia ser um demônio. Um frentista de um posto de gasolina da Louisiana teve um encontro aterrorizante em novembro de 2012. A energia do posto de gasolina acabou às 3 da manhã. Usando a luz de seu celular, ele só iluminava certas áreas como o caixa e o estacionamento, enquanto o resto do estabelecimento estava camuflado de preto. Naquela escuridão, ele notou o movimento de 3 crianças em bicicletas vindo em sua direção. Eles ficaram na porta e olharam para o atendente. Ele se sentiu assustado, mas eram apenas crianças. E ele abriu a porta e perguntou se eles estavam bem. A jovem pediu para usar o telefone, mas quando ele entregou o celular para ela, ele percebeu que seus olhos estavam todos pretos. "Não!" Ela apontou para o telefone fixo na parte de dentro. A ideia de deixá-la entrar arrepiou sua coluna. Ele gritou para todos saírem e trancou a porta. As crianças ficaram ali um pouco mais, silenciosamente, olhando para ele através do vidro, com seus olhos sólidos, negros. Então, voltaram para suas bicicletas e desapareceram na escuridão. Na manhã seguinte, o atendente estava ansioso para ver as imagens de vigilância. Infelizmente, a falta de energia cortou as câmeras e eles não voltaram com o gerador. Ele não tinha nada para provar o que aconteceu na noite anterior. Outro relato de um fórum. O rapaz conta que há alguns meses estava dirigindo por uma estrada de terra perto de Ontário, no Canadá. Quando o rádio começou a ficar confuso e mudou para uma música diferente. Então, ele viu duas crianças, um menino e uma menina de idade no máximo 8 anos, sentados brincando no acostamento da estrada. Essa parte da estrada não ficava perto de nenhuma casa, o que era muito estranho, considerando o quão perigoso era para as crianças ficarem sozinhas nessas estradas. Nenhum pai deixaria seus filhos brincarem assim. Ele então parou ao lado deles e perguntou se seus pais sabiam que eles estavam ali. E sem sequer olhar para o homem, eles apenas disseram: "Sim." O rapaz, confuso, apenas disse um "ok, então tenham cuidado com os carros." A garota olhou para cima e sorriu. Seus olhos eram completamente pretos e o sorriso deu lugar a uma expressão de sarcasmo. Rapidamente, o homem foi embora. Maria Arteaga Gonzalez abriu a porta após ouvir batidas incessantes. Sua casa estava localizada no modesto bairro da Colônia del Bosque, em Tijuana, México. Era final de tarde, em março de 2016, e Maria estava se preparando para começar o jantar. As duas crianças na porta dela tinham cerca de 10 anos, um menino e uma menina, com a cabeça ligeiramente para baixo. Eles estavam usando o que parecia ser roupas artesanais. As crianças tinham pele muito pálida e características muito uniformes. Mesmo que falassem espanhol perfeito, ela sabia que essas crianças não eram do bairro. Maria pensou em chamar seus 3 filhos para a porta, que tinham a mesma idade que os dois, mas ainda estava desconfiada. Ela então perguntou se eles estavam perdidos e onde seus pais estavam. As duas crianças responderam pedindo água e permissão para entrar na casa. Maria perguntou-lhes novamente se eles estavam perdidos, e a menina repetiu: "Não,
Nós queremos entrar. Maria pegou o telefone para ligar para o marido, mas enquanto falava ao telefone, viu que as duas crianças tinham olhos completamente negros. Maria nunca tinha visto isso antes. A visão deles tinha perturbado tanto essa dona de casa que ela não conseguia falar sobre isso por dias. Outro caso amplamente conhecido é sobre um casal da cidade rural de Vermont. Eles ouviram uma batida estranha na porta às 2 da manhã e quando abriram a porta notaram duas crianças pedindo para entrar para usar o telefone. A esposa teve um pressentimento estranho enquanto tomava um chocolate quente e ouvia o marido falando com eles. Ele perguntava de onde eles eram e eles responderam rapidamente: "Nossos pais estarão aqui em breve." Acontecia uma nevasca e as crianças não estavam adequadamente vestidas. A esposa contou que as crianças notaram o fato de que ela estava assustada. Eles perguntaram se poderiam usar o banheiro. O marido permitiu e ambos foram para o banheiro. E quando saíram da sala, ela perguntou ao marido se ele tinha visto seus olhos, onde ele respondeu que viu sim. Enquanto conversavam, o nariz do marido começou a sangrar. Apesar de nunca ter acontecido isso antes, a energia também caiu. E o marido notou as crianças paradas no final do corredor dizendo: "Nossos pais estão aqui." Ao saírem de casa, o casal olha para fora para notar homens altos com cerca de 1,80 m, usando ternos de cor preta. Logo após esse episódio, o marido foi diagnosticado com câncer de pele agressivo, o tipo de melanoma com o que o marido foi diagnosticado. Acontece principalmente com pessoas que comumente usam camas de bronzeamento ou estão expostos à radiação agressiva. Poucos meses após o encontro, 3 de seus 4 gatos desapareceram e o quarto que sobrou foi encontrado em uma poça de sangue, morto por uma hemorragia. Quanto à esposa, começou a sofrer regularmente de tonturas, sangramentos nasais e outras doenças. Um fuzileiro dos Estados Unidos contou que ele estava no quartel da base do Texas, onde morava, quando ouviu uma batida brusca na porta. Supondo que fosse seu vizinho, o fuzileiro foi até a porta e do lado de fora estava um garoto de cerca de 17 anos. Ele perguntou o que estava acontecendo e o menino pediu para ele entrar para usar o telefone. O fuzileiro disse não e o dirigiu para o prédio de serviço do outro lado do estacionamento e fechou a porta. Ele bateu de novo. Irritado, o fuzileiro foi até a janela com a intenção de gritar com ele, mas só de olhar para o garoto magro, ele sentiu arrepios. Foi quando ele notou que os olhos eram negros como carvão. Mais uma vez, a criança pediu para entrar com um sorriso assustador e predatório. O fuzileiro ignorou seu medo e disse que forçaria o garoto a sair se precisasse. Ele se virou momentaneamente para pegar o telefone, mas quando voltou, o menino tinha ido embora. Ele não conseguia se livrar da sensação de que já o tinha visto antes. Então ele se lembrou que 2 anos antes, quando estava no ensino médio e morando na Pensilvânia, uma noite estava fumando na frente de casa com seu irmão. Eles viram um garoto andando em direção a eles. O irmão dele perguntou se ele precisava de alguma coisa e o garoto fez o mesmo pedido. Ele queria usar o telefone. O irmão negou e eles entraram, mas o garoto estranho não aceitou um não como resposta. Ele ficou na frente da casa, batendo na janela, até que o irmão saiu com um bastão. Quando voltou, estava com uma cara de assustado e disse que o garoto tinha os olhos completamente negros. Era o mesmo garoto. Se vocês gostaram do vídeo de hoje,
Eu posso trazer uma parte 2, porque tem inúmeros relatos desses encontros estranhos com crianças de olhos negros. Então comentem aqui se vocês quiserem. E já que estamos falando de crianças fantasmas, eu vou recomendar o vídeo de Orfanatos Assombrados aqui na tela final. E vou te esperar no próximo vídeo. Até lá!